É, meu filho, não é fácil não, hein? Mais uma videoaula aqui pra vocês. Pensa que é fácil trabalhar com sublimação? Tem bastante problema no mundo da sublimação. Se você não estudar os vídeos, você vai ficar só na tentativa e erro, né? E não é o propósito do curso, concorda comigo? Então eu tenho mais um problema aqui pra vocês. Agora é relacionado à caneca, tá certo? E pode acontecer tranquilamente com você se você não deixar bem ajustadinha a sua prensa cilíndrica na hora de você fazer a caneca de porcelana. Quando eu falo caneca de porcelana, pessoal, e a gente está utilizando uma prensa cilíndrica, pode ser squeeze, pode ser xícara, pode ser caneca parzinho, vai acontecer o mesmo problema se você não tiver com ela bem configuradinha certinha. E quando eu falo configurado certinho, né, é você colocar o tempo, né, e a temperatura, né, mencionada pelo seu fornecedor, ou conforme eu ensino aqui no curso. E aí o segredo está apenas no ajuste fino da pressão, tá certo? E aí o que que acontece? Se você não acertar a pressão certinho, principalmente para arte que não tenha fundo, né? Por exemplo, um fundo preto, um background, uma textura, só fazer com aquele fundo branco da caneca. Se você escrever, por exemplo, só professor lindo e maravilhoso, e aí tiver com uma pressão muito forte, não tiver aquele ajuste fino certinho, vai ficar todo esfumaçado o texto ou até mesmo o desenho, tá certo? E aí eu vou mostrar aqui para vocês, para que você possa ver porque está acontecendo com bastante aluno. Alex, eu faço uma caneca, ela fica perfeita com fundo preto, com uma textura, mas quando eu faço sem fundo nenhum, só um texto, porque eu escrevi que eu ia fazer uma caneca especialmente para você, professor lindo, maravilhoso, que eu escrevi, coloquei lá umas dedicatórias, tal, que eu acho você muito lindo, e aí ficou com um problema. Aí eu falei, caramba, manda essa caneca para mim. Quando eu vejo lá, tá esfumaçado, certo? Então, para que isso não aconteça, você tem que fazer o ajuste fino. O ajuste fino simplesmente é ali na pressão, tem que acertar. Se você acertar, não esquece de medir, cara. Tem que fazer a medida lá que eu já ensinei para vocês. Ok? Se você não viu ainda, você vai chegar nesse módulo, né? Na hora que você sublimar a caneca, acertou, você tem que tirar a medida que você não vai errar nunca mais. Ok? Então é bem simplesinho para você fazer o ajuste fino. Certo? E aí, se você não está entendendo nada que eu estou falando, vem aqui com o titio. Dá uma olhada aqui nessa imagem, ó. Essa aqui eu fiz de propósito. Essa caneca aqui é minha, porque estava acontecendo com muito aluno. Ok? Olha só, fica esfumaçado aqui, ó. E aí tem um macete para você resolver esse problema, tá? Tem um macete para você resolver esse problema. Vou abrir aqui uma outra. Isso aqui foi um aluno que mandou, já tinha gravado essa videoaula e faltava só a edição, ok? E aí eu falei, não, eu vou refazer e vou mostrar essa imagem também. A imagem não está em boa qualidade, ela está aparecendo essas sujeiras aqui. Eu acho que o problema não é essa sujeira. E sim, isso aqui que ele falou, ó, que é o esfumaçado também, tá vendo, ó? Esfumaçado, ok? Apesar que aqui no dele tá aparecendo esfumaçado, mas ao mesmo tempo aqueles problemas que acontece exatamente com a camiseta. Alô, meu filho! Falei para você olhar todo o módulo aqui dos problemas do dia a dia, a solução. E aí vocês têm que fazer tudo. Não é só porque tá com esses respingos que você vai seguir só aquela aula. Faça a limpeza. Você entendeu? Limpa a fita, encoder, faça todos os procedimentos. Você tem que reunir tudo. Não é só porque está com aquele problema que você vai fazer só aquele procedimento. Aqui você tem que utilizar todas as etapas. Utilize todas as etapas que é do seu conhecimento agora que você está aprendendo para que você possa resolver os problemas, tá certo? Então, nesse caso aqui, ó, de esfumaçar desse jeito aqui, deixa eu ampliar mais aqui para vocês. Além dessa imagem, eu vou colocar o vídeo aí na tela para que vocês possam perceber um pouquinho melhor, tá certo? Mas a princípio é exatamente isso aqui, tá? Se você não acertar, né, a pressão, que é o ajuste fino, fazer certinho lá o ajuste fino, que você vai fazer? Muito simples, tem um macetezinho, né? Tem sempre aqui, ó, uma dica aqui na manga do querido e maravilhoso professor. Ok? Você vai precisar exatamente de um balde com água. Isso mesmo. Pega aí na sua casa um balde com água. E essa dica não serve apenas para você fazer uma caneca resinada sem fundo. Pode fazer o mesmo procedimento que eu vou mostrar aqui com balde, com fundo. Pode ser com uma textura, que é até melhor também. Que aí você evita qualquer problema, tá certo?
Muito bem, ó, vou pegar aqui. Você vai pegar um balde pequeno e encher de água. Aqui tá vazio, tá? Só para você entender, aqui tá vazio, não tem água nenhuma. Ok? E aí você deixa aqui no seu canto. Vamos supor que você está sublimando aqui, né? Sublimou. E aí você vai jogar, né, a sua caneca. Você acabou de tirar o papel resinado, já joga. É para jogar, cara! Presta atenção, meu filho! Não é para mergulhar assim, não, devagarinho. Se você mergulhar, vai trincar. Então você tem que dar o choque térmico. O choque térmico é você tirou o papel resinado, já joga na água. Vou pegar aqui, ó. Pesadinho. Não vou nem virar aqui, porque senão... Deixa eu ver aqui, ó. Ó, ó. Não sei se dá pra ver aí. Ó. Certo? Tem até uma caneca aqui, ó. Certo? Ó, com fundo, ó. Joguei. Por quê? Porque pode esfumaçar aqui na lateral. Então eu sublimei, tirei o papel resinado, já jogo. Tá? Vou colocar aqui, ó. Depois vocês vão ver aí no vídeo. Apitou, joga, é para jogar mesmo, por isso que tem que estar o balde cheio. Jogou, ela vai afundar, prontinho, não precisa deixar lá meia hora não. Já deu o choque térmico. Tira. Tira. A sua caneca vai estar perfeita, não vai ficar esfumaçado do lado, né? Aquela esfumaçada, diferente de ficar falhado, pessoal, diferente de ficar falhado, meu filho! Tá? É esfumaçado, que nem eu mostrei ali para vocês, pode ficar no texto sem, ou numa imagem, ou numa foto, tá? Ou num desenho de uma galinha pintadinha da Peppa, não importa, numa logomarca, pode ficar esfumaçado, não só no texto, ok? Mas com fundo pode acontecer assim na lateral, ok? E aí para você evitar, ou qualquer outro problema aqui, que seja no meio, você já dá o choque térmico. Não é para pegar e colocar devagarinho lá na água. Aqui, ó. Joga, cara, joga. Só que coloca um pano aqui que já molhou tudo, né? Olha aqui, ó. Certo? É que eu não faço isso aqui, né? Eu tenho a minha parte ali aqui no meu canto direito que eu faço direitinho, ok? Ó, já molhou aqui, depois eu passo um pano. Certo? Então essa é a dica. Você tem que dar o choque térmico, meu filho! Presta atenção, ok? Mas é importante também você fazer o ajuste fino. Faz o ajuste fino e psh, dá o choque térmico. Certo? Essa é a dica que eu tenho aqui para dar para vocês se acontecer esse problema. E aí eu tenho certeza que não vai acontecer mais, porque eu já expliquei isso para alguns alunos diretamente no e-mail. Não tinha essa aula pronta, editada ainda. Ultimamente tem acontecido isso. E aí dessa forma, colocando essa videoaula aqui, esse macete para vocês, essa sacada, né? Vai resolver aí 100% dos seus problemas, beleza? Muito bem, pessoal, vai apitar aqui, não é a ideia ensinar aqui a fazer a caneca, isso porque já tem um módulo sobre isso, então é só para você evitar o problema, ó. Tirou aqui, tira aqui o papel resinado, tirou aqui, ó, tira e já joga. Só isso, choque térmico, certo? E não esqueça... É água parada no balde. Cuidado com a dengue, hein? Tampa depois aí o balde, hein? Beleza?